Bem-vindo, pessoal, ao nosso tutorialzinho de Allegro, a segunda parte aqui. A gente vai estar dando uma explicaçãozinha de como funciona a biblioteca, né? Mais ou menos assim por cima. Porque a gente ainda vai continuar com o C, que ainda falta muita coisa. Mas pra gente já ir começando a acostumar com a linguagem. Então aqui eu vou criar a função principal, né? O main. A gente tem que criar o main. E aí eu vou chamar aqui a função do Allegro, né? Allegro underline init. Ela já vai estar sendo chamada. A gente vai instalar o timer, né? Que é tempo para poder o reloginho do jogo, fazer do som também. Instalar os keyboards, né? O teclado. Para poder a gente estar controlando objetos, né, fazendo joguinhos, etc. Aqui o set color, tudo isso aqui a gente tem que pôr, né? Pelo menos essas partes do vídeo aqui, das cores, a inicialização. Então aqui a cor a gente coloca 32, em 16, 32, mas 16 não se usa mais, né? É um pouquinho antigo as cores. Aqui a gente vai estar colocando um título para o nosso programa, um nome. E aqui eu vou estar setando o tipo de gráfico, né? Tipo a placa, o modo de vídeo. A gente vai usar essa macro aqui que é a GFX. Tudo maiúsculo, né? Underline Auto Detect. Ele vai detectar automaticamente aí o Windows. E a gente vai colocar aqui também a resolução. No caso eu vou estar usando 800x600. Vai iniciar no x0 y0. Beleza. Aqui a gente vai estar criando um laço para manter o programa aberto, né? O laço while. E eu vou colocar uma condição aqui: enquanto key, né, a tecla, a gente coloca entre colchetes, a gente coloca key underline ESC. Faz parte do Allegro aí, ele vai estar verificando se a tecla ESC foi pressionada. Se a tecla ESC foi pressionada, vai fechar o programa, né? Que vai sair do laço. Aqui embaixo eu vou colocar um return para a nossa função main. É um return 0, ela não vai devolver nenhum valor. E vamos estar finalizando aqui o nosso main. Vou fazer um teste para ver se não tem nenhum erro. Belezinha, apareceu a nossa janelinha ali. E agora a gente vai desenhar a nossa primeira figura, uma figura geométrica aí para testar. 100x100, e o 100 aqui é o raio, e eu vou estar usando essa função makeCall. A gente abre e fecha parênteses, mas primeiro a gente vai estar olhando aqui o que ela vai fazer, né? Vou abrir o Paint, entrar em edição de cores, e é isso aqui, ó, verde, vermelho e azul. Cada um tem o seu valor, né? O máximo é 255. Eu vou colocar uma cor qualquer aqui, vou colocar 245, 200. Ele vai me retornar aqui um bege, essa cor que eu vou querer. Então beleza, vou digitar esses números aqui na função makeCall, 255,245,200. E é isso que ela vai fazer, né? Ela vai nos gerar uma cor aí. A gente vai desenhar um círculo na screen. Então o primeiro parâmetro ali vai ser a screen. Vou fazer um teste. Beleza. Só que ele está só o espectro ali, né? Vou fazer para ficar preenchido, a gente vai usar o fill. Beleza, ó, deu a cor certinha. E para exemplo aqui eu vou criar uma outra figura, um retângulo. Eu vou deixar direto com a cor preenchida. x200, x2200 e 100, y2100. A mesma coisa ali para make call, para as cores, né?
colocar um valor qualquer aqui. É só para teste mesmo. E também vou desenhar na screen. Vamos fazer um teste aí. Beleza? Fiz o quadradinho, só que ficou em cima, né? O círculo tá grande. Deixa eu mudar aqui as coordenadas. Tem que ser 4 porque é um quadrado, né? É um retângulo aí, tem 4 lados. Beleza. Agora eu vou apagar aqui esse retângulo. E a gente vai estar dando movimento, né? Primeiro eu vou comentar aqui para dizer que ali é a inicialização, né? E aqui vai ser as variáveis. É sempre bom comentar o seu código. A princípio ele é pequeno, depois ele vai ficar grande e vai ficar mais complicado de você achar e entender o que tá, como funcionam as coisas. Também para outra pessoa que estiver de fora for ver o seu código, ela vai saber do que se trata, né? Então vou criar uma variável x com 100, y com 100. Vou colocar o círculo aqui dentro do laço while, né? Ele vai ficar girando ali, vai ficar criando círculos. E ao invés do 100, 100, eu vou colocar as variáveis ali, que elas tenham o mesmo valor. Agora a gente vai usar uma condiçãozinha. A condição if. Se uma tecla entre colchetes aqui, a gente coloca assim. Se a tecla left, né, para a esquerda, se ela for pressionada, se ela estiver sendo pressionada, o x vai ganhar 5. Aí, nosso círculo ficou gigante. Se esticou porque eu vou inverter aqui para a direita. Porque na verdade eu não estou movimentando ele, eu estou criando vários círculos para frente. Para poder eu fazer ele se movimentar, eu vou ter que estar apagando a screen. Eu vou estar apagando a screen, né? Então ele vai estar criando o círculo em posição na frente, mas está muito rápido aqui, não dá para ver. Vou colocar, ao invés de 5, eu vou colocar o valor 1. Ele vai estar se movimentando um pixel para frente. Deixa eu testar agora. Tá andando. Só que, como a gente pode estar vendo, ele está piscando, né? Está piscando porque está indo muito rápido. Tem duas formas de a gente estar amenizando esse problema. Um é a gente colocar um atraso aqui no nosso while com a função rest. A gente coloca aqui o tanto que a gente quer que atrase. Vou colocar um 10 ciclos aí. Vou colocar aqui em cima. Tá andando para frente. E agora eu vou estar colocando condições para os outros movimentos, né? Para esquerda, direita, para cima, para baixo. Vou estar fazendo cópias aqui e é só trocar de right para left. A gente coloca up e down para cima e para baixo. Deixa eu alinhar aqui para ficar mais fácil entender. Então, beleza. Aqui não é o eixo X, né? É o eixo Y, que é para cima e para baixo. Aqui eu coloco menos, ao invés de ganhar, ele vai perder. Vamos fazer um teste, ó. E aí, funcionando direitinho nosso círculo. Sem piscar. Só que esse método ainda não é tão eficiente. Por exemplo, aqui eu vou tirar o rest, né? Vou deixar comentado. E ele está piscando.
Agora vou utilizar um outro método que é por meio do buffer. Então, para isso, eu vou ter que criar aqui uma variável de tipo bitmap, vai ser como ponteiro, é uma variável chamada buffer, que vai ser igual. Aqui a gente vai colocar uma função aqui do Allegro, é create underline bitmap. Ele vai criar um bitmap pra gente, como se fosse uma foto grande, uma foto que é do tamanho da tela. Ou seja, a gente vai colocar aqui 800 por 600, que é o tamanho da nossa janelinha ali. Agora, toda vez que você criar aqui, é bom, sempre bom a gente estar destruindo esse bitmap no final, quando o programa terminar, quando você não for utilizar mais. Então aqui vem aqui e põe destroyer, destroy bitmap. Aí entre parênteses a gente coloca o nome do bitmap que a gente quer destruir, que é o buffer. Belezinha. Então tá criado aí o nosso buffer. Aqui a gente vai estar usando a função draw underline sprite. Abre parênteses aqui, e o que que ela vai fazer, né? Ela vai passar o que tem no buffer pro screen. E aqui a gente tem que colocar a posição. Posição aqui 00, né? Vai começar lá no cantinho. E ao invés de desenhar o círculo no screen, a gente vai desenhar ele no buffer primeiro. E ao invés de estar apagando a screen, a gente vai ter que estar apagando o buffer, né? Que é a nossa imagem reserva. Belezinha? Mesmo estando no máximo ali o nosso while, dá pra ver que a figura ela não tá piscando, né? Isso torna o programa bem mais eficiente. Agora eu também posso estar colocando os dois, né? No caso aqui eu vou estar controlando a velocidade do meu while. Vou colocar um valor maior, menor aqui, ó. 5. Belezinho, acho que por enquanto é só isso, mais pra frente a gente vai passar mais coisas aí sobre o Allegro. Deixa eu dar uma comentada aqui no código, vou colocar aqui as entradas. Quem gostou dá um joinha aí, inscrevam-se no canal. Valeu galera, até a próxima aí.